dia de arrasar, Queires. É 10 o dia de arrasar, Queires. Só nesta segunda. No Queires, preço à vista em 10 vezes sem juros. É pra arrasar. Móveis e eletros pelo preço à vista em 10 vezes sem juros. E é no carnê. Só nesta segunda, dia de arrasar, Queires. Preço à vista em 10 sem juros. É 10 no carnê. É só um dia pra você aproveitar. Não perca. É 10. É 10. É 10. Dia de arrasar só no Queires.